Ah, gente, deve ser terrível viver assim com medo, né? Tadinhos. Ai, um ficou perdidinho lá do outro lado. Que dó dos bichinhos. Ai, eles se esmagam de medo. Olha o medo, olha, amor, tadinhos. Não, meus amores. Branquinho tá com o olhinho machucado. Oh, meu Deus. Embora o pavor seja enorme, tô conseguindo fazer carinho. Já fiz carinho na pretinha, mas ela fugiu. Nossa, o medo desses bichinhos. Que coisinhas de judiação, meu Deus. Essa tá com o olhinho machucado. Amores, ai, todo mundo se enfiando num caixinho minúsculo. Ah, precisa ter medo. A inteligência. A maioria dos gatos tem medo do espelho. Ó, todo sujo, porque eles pularam a noite todinha. Aí nós pusemos o pano para ele não ter acesso ao espelho e o medo passar. Aí o que ele fez? Entrou lá dentro. Entrou lá dentro, né, querido? É você, meu amor. É você, minha linda. Ô, meu lindo. Tudo bem, não tem problema. Tudo bem, tudo bem. Nossa, assustadinha. Oh, nossa, cadê todos eles? Vixe, Maria, tá tudo aqui. Olha que dó. Meu Deus do céu. Que judiação, meu Deus do céu. Gente, vai lá na caixinha quentinha que a mamãe fez para vocês. Ah, não faz assim, me corta o coração. Ah, meu Deus. Tudo vai dar certo, queridos. Tudo vai dar certo. Ai, que judiação. Parece que não esperam nada de bom, né? Mamãe vai tentar. Ai, não, querido, só um pouquinho de carinho, meu amor.